Olá, vamos ao nosso evangelho de hoje, 26 de junho. Vamos fazer uma prece, elevando nosso pensamento a Deus, o nosso Pai Criador, em gratidão pela vida, em gratidão por esta reencarnação, esta existência, este corpo físico e por este dia que se inicia, mais esta jornada terrena. Elevamos o nosso pensamento ao nosso Mestre Jesus, querido irmão, nosso orientador maior, e aos espíritos amigos, o nosso anjo da guarda, os espíritos protetores que tanto nos auxiliam, nos inspirando aqueles bons pensamentos, nos auxiliando também a não escutar e não alimentar os maus pensamentos. Estejam conosco no nosso dia de hoje, nos auxiliem, nos inspirem as boas obras, as boas ações, as boas palavras, os bons pensamentos. E fiquem conosco, hoje e para todo sempre, e que assim seja. Muito bem, vou baixar um pouquinho aqui a nossa Ave Maria. Vamos ver uma passagem do Evangelho segundo o Espiritismo para o nosso dia de hoje, 25 de junho, 26 de junho. Vamos ver o que nos vem. Vamos lá. Bem-aventurados os puros de coração. Está no capítulo 8 do Evangelho segundo o Espiritismo. Eu estou procurando aqui porque já está bem lido o nosso capítulo 8. Vamos ver aqui, já foi. Então vamos ver. Aqui nós não lemos, então nós vamos para o item 19 do capítulo 8. Está dentro das instruções dos Espíritos. O grande tema: deixem que venham a mim as criancinhas. Portanto, item 19, que é de um espírito protetor, em Bordeaux, 1861. Vamos ver o que ele vai nos falar sobre esse tema. Deixem que venham a mim as criancinhas, porque eu possuo o alimento que fortifica os fracos. Deixam que venham a mim aqueles que são tímidos e debilitados, pois eles têm necessidade de amparo e consolo. Deixem que venham a mim os ignorantes, para que eu os esclareça. Deixem que venham a mim todos aqueles que sofrem, a multidão dos aflitos e infelizes, que eu lhes darei o grande remédio para aliviar os males da vida e darei o segredo para curar as suas feridas. Qual é, meus amigos, esse remédio poderoso que possui a virtude de ser aplicado em todas as chagas do coração e curá-las? É o amor, é a caridade. Se possuírem essa chama divina, o que poderão temer? Dirão em todos os instantes de sua vida: meu Pai, que seja feita a sua vontade e não a minha. Se é necessário provar-me pela dor e pelas aflições, bendito seja, porque eu sei que é para o meu bem que sua mão pesa sobre mim. Se agrada ao meu Senhor ter piedade dessa fraca criatura e dar ao seu coração as alegrias que ele mereça receber, bendito seja mais uma vez. Mas faça com que o amor divino não adormeça em minha alma e que a prece do meu reconhecimento sempre suba a seus pés. Vamos ler mais um trechinho. Se tiverem amor, terão tudo o que é permitido desejar na terra. Possuirão uma pérola preciosa que não poderá ser retirada.
nem pelos incidentes da vida, nem pela maldade daqueles que os odeiam e perseguem. Se tiverem amor, terão guardado o tesouro lá, onde os vermes e a ferrugem não podem chegar. Verão desaparecer de suas almas tudo quanto possa lhes manchar a pureza. Sentirão o peso da matéria diminuir, dia após dia. E, tal como o pássaro que voa pelos ares e não se lembra mais da terra, estarão sempre subindo, até que sua alma desfrute a verdadeira vida no seio do Senhor. Muito bem, e hoje nós fizemos a leitura de todo o item 19. Deixem que venham a minhas criancinhas desse espírito protetor. Então, esse tema, deixem que venham as minhas criancinhas, às vezes ele parece simples se nós interpretarmos literalmente. É aquela passagem, né, em que Jesus vinha passando e muitas crianças vêm correndo para abraçá-lo, querem falar com ele e alguns barram, né, impedem as crianças e Jesus diz: deixe que venham minhas criancinhas. E aí nós sempre, quando vamos fazer uma leitura, ficamos, por quê, né? E Jesus diz: deixa que venha a mim. Nos vem aquela cena muito amável, muito sensível, né? De um adulto abraçando as crianças que têm, sim, sua pureza, né? Remete à pureza. Falamos em crianças, sempre nosso coração se amolece. A criança é o símbolo da pureza. E o que são as crianças numa representação mais profunda? Porque não seria só uma imagem, né? Jesus não amaria só enquanto estamos pequeninos de corpo, nos amaria mais porque estamos pequeninos de corpo, e quando a gente crescesse nos amaria menos, teria menos amor. E isso somos nós que fazemos, né? Conseguimos ter mais doçura, mais empatia pelos seres pequeninos do que pelos grandes. Mas para Jesus, não. O que podemos fazer hoje aqui? Uma representação das criancinhas. Nós, no início da nossa escala evolutiva. Por isso que Jesus veio ao nosso encontro, veio ser o nosso modelo, veio ser o nosso guia. Porque nós somos essas crianças. Por isso que ele diz: deixem que venham a mim as criancinhas. Deixe que me toquem, né? Nós somos essas crianças. No início da nossa escala evolutiva. Portanto, com tanto a aprender. Então, quando ele fala que esse espírito protetor, ele vem dizer que deixar que venham a mim as criancinhas, Jesus quis dizer: eu tenho o alimento que fortifica os fracos, como ele fala aqui, olha, tão lindo. Deixem que venham a mim os tímidos, os debilitados, está falando de todos nós. Eu tenho o amparo, eu tenho o consolo. Deixe que venham a mim os ignorantes, que é aqueles que ainda não sabem. Eu vou esclarecê-los. Deixe que venham a mim aqueles que estão sofrendo, porque eu vou mostrar para eles. Mas também fala que nós precisamos entender que é passando pela escola que nós aprendemos, né? Não somente pedindo. Aí diz aqui, vamos pedir dessa forma: Pai, se for possível atenuar, né, a minha prova, se a minha prova vai ser muito difícil, se for possível, que seja feita a tua vontade, mas se não, que eu consiga me fortalecer. Então, sempre que nós formos ser pesados, muito criteriosos e já exagerados, rigorosos nos julgamentos para com os outros e para conosco, que a gente lembre que nós somos essas criancinhas
e que nós estamos longe de deter a razão, de deter a verdade, e que se Deus é tão misericordioso e possibilita que nós caiamos, levantamos, estamos sempre ali conosco, nos envia os espíritos protetores, cada um tem seu anjo da guarda. Se ele faz isso, nós também podemos fazer de uma forma menor, porque somos seus filhos. Aí diz aqui a chama. O que pode salvá-los? A verdade, a lei de Deus, sim, mas o amor, porque a lei de Deus é de amor. Essa chama. O problema é que muitas vezes nós queremos ser a fogueira inteira, buscamos, almejamos uma perfeição que ainda não temos condições de atingir, porque somos orgulhosos, somos vaidosos. Mas o que ele nos pede? Que nós sejamos chama, nos pequenos atos, nas pequenas palavras, nos pensamentos. Estamos em construção, e que seja uma construção para o bem, que nós possamos alimentar esta chama, especialmente quando estiver difícil, né? Quando a gente estiver mais caído, que a gente pense o que eu posso fazer neste momento para alimentar a minha chama. Primeiro por mim, vou me cuidar, vou fazer alguma coisa, vou levantar, vou tomar um banho, vou sair, vou me arrumar, vou me alimentar, vou fazer uma prece. O que eu posso fazer pelos outros? Eu vou lá visitar aquele amigo, vou telefonar, vou mandar uma mensagem. Vem alguém na mente, vou mandar uma mensagem. Alimentar a chama. Sermos os maiores guardiões do nosso fogo, o fogo do amor, porque nós temos todo o amparo, mas também precisamos fazer a nossa parte. Fazer a nossa parte, nos enxergando como essas criancinhas. E se pararmos para fazer a analogia com as crianças, o que a criança tem de mais especial? Não é aquela alegria, aquele olho que brilha da descoberta? Vamos manter também a nossa. Nós somos as criancinhas. Manter esse olho que brilha pela descoberta do que está por vir, o que eu posso aprender hoje, o que eu vou fazer de bom com tudo isso que eu recebi. Só abrir os olhos já foi o presente. E se estiver difícil, o que eu posso fazer, mesmo que pequeno, para alimentar a minha chama e a chama de alguém? Muito bem, muito lindo esse evangelho, as criancinhas. Vamos ao livro dos Espíritos. Vamos ver o que nos vem hoje. Nós estamos no capítulo 4, no princípio vital. Pergunta 67 do livro dos Espíritos. Allan Kardec vai perguntar o seguinte: a vitalidade é um atributo permanente do princípio vital ou se desenvolve apenas em razão do funcionamento dos órgãos? E os espíritos vão responder assim: a vitalidade apenas se desenvolve com o corpo. Já dissemos que o princípio vital, sem matéria, não é vida. É necessário a união do princípio vital com a matéria para produzir a vida. Muito bem. Kardec, então, vem construindo, o nosso pensamento, o nosso conhecimento, falando sobre o princípio vital. Nós já entendemos que princípio vital é uma força que está ali no fluido cósmico universal e que, encontrando a matéria, a anima. A partir do encontro do princípio vital com a matéria, passa a haver desenvolvimento. Por isso que ele fala, e a vitalidade? A vitalidade vai estar presente enquanto tiver esse encontro da matéria com o princípio vital. O que Kardec vem fazendo aqui? Ele vem tirando dúvidas, limpando, porque ele vai acrescentar novos conceitos daqui um pouco. Nós já falamos um pouquinho sobre o fluido vital.
Nós temos o fluido cósmico universal, que é o grande mar, onde nós, todos os peixes, estamos inseridos. E dentro deste mar existem elementos, um deles é o princípio vital. E nós vamos depois aprofundar esse conceito de princípio vital, porque além da faísca que dá, né, que faz o carro ligar, existe o combustível que vai fazer esse carro continuar andando. Então Kardec perguntou desta vitalidade para entender, mas é um atributo, né, ou é outra coisa a vitalidade? Não, a vitalidade que vocês chamam é isso que acontece depois que se une a matéria com o princípio e vai continuar funcionando. Isso agora nós vamos chamar de vitalidade. Nos próximos passos nós vamos aprofundar conceitos. Muito bem, vamos encerrar então. Vamos fechar os olhos e em gratidão ao Pai, pedir que o nosso dia de hoje seja leve, seja útil, seja de boas descobertas. E se não estiver fácil, Pai, que nós possamos querer escutar todas as boas orientações que chegarão até nós. Que nós tenhamos humildade para buscar ajuda se necessitarmos. E se estivermos bem, para distribuir ajuda, auxílio e amor. Gratidão, Mestre Jesus, por tanto ensinamento, por nos acolher as suas criancinhas. Gratidão à espiritualidade amiga, ao nosso anjo da guarda e esses espíritos protetores que estão sempre conosco. Nos auxiliem, nos encaminhem, hoje e para todo sempre. E que assim seja. Tchau, tchau.